Amazônia Brasileira, a usina hidrelétrica de Tucuruí, iniciada em 1976, será a quarta no mundo em potência instalada. A capacidade final de geração da usina será de 8 milhões de quilowatts. Tucuruí, obra da Eletronorte, situa-se no Rio Tocantins. A bacia hidrográfica dos rios Tocantins-Araguaia abrange cerca de 760 mil quilômetros quadrados. No sentido sul-norte, estende-se por 2.500 quilômetros, desde o Planalto Central Brasileiro até a foz do Rio Tocantins. Tucuruí encontra-se a 300 quilômetros da cidade de Belém. A largura do Rio Tocantins, no local da obra, é da ordem de 2 quilômetros. Sua vazão média é de 11 mil metros cúbicos por segundo. A ocupação progressiva do leito do rio para a construção das obras civis foi feita em 3 fases principais. Em 1976, uma ensecadeira principal, na margem esquerda, estreita em 1/3 o curso natural do rio. Nesta ensecadeira, vista aqui em 1976, serão construídas as obras principais de concreto: tomada d'água, casa de força e vertedouro. Uma ensecadeira auxiliar na margem direita, concluída em 1977, cumpriu 2 funções. Permitiu a construção de um muro defletor de concreto e o aprofundamento do leito do rio, neste trecho, caminho futuro das águas, na segunda fase do desvio. Nesta segunda fase, a ensecadeira principal será prolongada até alcançar o tramo remanescente da ensecadeira auxiliar e incorporar o muro defletor. Concluída em 1978, essa configuração de segunda fase reduz em 3/4 o curso do rio e irá permanecer até junho de 1981. No decorrer deste período, em março de 1980, o Rio Tocantins, na sua maior cheia conhecida, alcançará a vazão excepcional de 68.400 metros cúbicos por segundo, superior à vazão de desvio. A elevação das ensecadeiras em 3 metros, no prazo de 10 dias, e num volume de 500 mil metros cúbicos de rocha e terra, evitou a inundação das áreas ensecadas. Em junho de 1981, as obras de concreto, iniciadas em 1978, já têm este aspecto. A ensecadeira de Jusante, aberta a 27 de junho de 1981, permite a inundação controlada do recinto ensecado, início da terceira fase de desvio. Com a abertura da ensecadeira de Montante, a 2 de julho de 1981, o rio passa a fluir também através das adufas na base do vertedouro. O fechamento do canal da margem direita, concluído em 30 de julho de 1981, consolida essa terceira e última fase de desvio. Quando o conjunto das obras alcançar a cota de coroamento, o fechamento das adufas irá permitir a formação do lago e a consequente entrada em operação da usina. Os estudos hidráulicos em modelos reduzidos planejados e orientados pela Eletronorte e o consórcio projetista Engevix Themag, foram realizados pela Hidroesb S.A. Os estudos foram conduzidos no modelo tridimensional, na escala de 1:150, e em dois modelos bidimensionais. O do vertedouro e adufas, na escala de 1:50, o da tomada d'água, na escala de 1:40. Além dos estudos que precederam e acompanharam as diversas fases de desvio, foram especialmente pesquisadas as características e o comportamento da tomada d'água, das adufas e do vertedouro. A tomada d'água, em sua primeira etapa, é uma estrutura de 77 metros de altura e 400 metros de comprimento, incorporada à casa de força. Na casa de força, 12 unidades geradoras principais têm potência unitária de 330 mil kW. Os condutos forçados têm 10,40 metros de diâmetro interno, 67 metros de extensão. Em prolongamento à tomada d'água e casa de força, o vertedouro, com 580 metros de extensão, quase alcança a faixa central do leito do rio. Equipado com 23 comportas segmento de 20 por 21 metros, tem vazão de projeto de 100 mil metros cúbicos por segundo. Na base do vertedouro, 40 adufas de 13 metros por 6,5 metros têm vazão de projeto de 56 mil metros cúbicos por segundo.